Olá, meu nome é Marina e você está na ClickSound. Antes de qualquer coisa, esse sininho aqui, ó, clica nele para você ficar por dentro de todas as novidades que a gente tem semanalmente, tá ok? E não se esqueça de compartilhar o nosso vídeo. Estava eu andando aqui pelo estoque da ClickSound e encontrei esse lançamento aqui, que é o Ultra LED Black Edition da Onyx 9000 lumens. E a gente tem duas opções aqui, a gente tem o 2D e o 3D. Deixa eu abrir essa caixinha aqui que tá novinha, tá até com cheirinho de novo. Esse aqui que eu tô abrindo é o 3D. Por que 3D? Porque aqui ele tem as três faces dele de iluminação. Deixa eu tirar aqui pra vocês. Ó. Então, este aqui é o 3D e este aqui é o 2D. E a gente tem o tipo de encaixes diferentes para praticamente todos os tipos de carro do mercado. H4, H3, H11 e vai. E olha que da hora, além desses detalhezinhos aqui, ele tem um cooler aqui embaixo, ó, para refrigerar. Acesse o nosso site, entra na nossa loja virtual, lá tem todos os modelos do Ultra LED Black Edition, tá? Com os variados encaixes e com o preço promocional top de lançamento, tá ok? Então não fique de fora e não esquece de usar o cupom Marina que eu vou dar um desconto para vocês. Beijo e até a próxima!